Calma aí, já volto. Calma aí, já volto. Beleza. Alô, goleiro! Thank you.
Daí, galera, Vertrix Games, nossa. Daí, galera, Vertrix Games. Ah, finalmente. Calma, deixa eu botar um trouxa. Que lixo. Nossa. Nós. A pasta é muito boa. Ah, mandou aqui. Lembrando que eu vou jogar outros hacks também.
É isso. Ó, tá aí, mas. Mano, ai, retardado mental. Não, vou mostrar algo melhor. Meu Deus, que isso? Cara, que isso? Uma mensagem aqui. Que já vem aqui com o jogo. Super Mario World Adventure Heroes, feito por Rodrigo Lazier, sobre o jogo. Joga uma hack do Super Mario Ava, Mario World, com o Overworld novo. As fases do game todas editadas por completo. Alguns sprites podem sumir durante as fases. Será necessário regredir a tela e voltar. O jogo está cheio de surpresa. Então explore bem. No total são 71 saídas. Créditos. Luna Magic pela edição de fase. Super Mario World Central. Aqui está o site pelas músicas. Ah. Nós já temos um negócio aqui. Regredir a tela. E voltar. Tá. Isso aqui já tá bom. Bem-vindo! Tá. Bem-vindo ao Adventure Heroes. Puxa, como o Bowser vai longe com a gente. Você já sabe o que fazer. Isso aqui já tá bom. Dash House. Bem-vindo! Bem-vindo, fica à vontade. À vontade. Então é uma jornada e voltarei em breve. Hello and welcome to my world, motherfucker. Island of Bounce.
Opa! Quero mostrar uma coisinha aqui. Vem Misk Geopt. Vem aqui, Burning. Ah! Ah, fogo! Fá! Rata. Continuando. P. Eu já imagino o que fazer com esse P. Pesa. Nossa. Pesa. Pesa. Exatamente. Só isso. Tá. What? Tô com medo. Sabia, eu sabia. Ah, como que eu vou? Olha só. O impossível aconteceu.
E aí, galera? Ih, olha o Rage. Olha o Rage. Porque não se escuta, se sente o rei. Eu apertei pra pular. Epilepsia. Não é por... Por que que eu fiz isso mesmo? Calma aí. Ai, gente. Mal sumiu, acho que. Pronto, voltou. Ai, gente, mal sumiu, acho que. Coração de vai, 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 vai. Não, tu vê? Não, não. Mm-hmm.
What the fuck? Agora que eu tô vendo o chat. Espera, eu vou afastar isso aqui. De uma maneira que eu... Pronto, agora ficou confortável. Uma maneira que eu possa ver o chat. Agora que eu tô vendo o chat. Tá bom, eu não tava jogando com paciência. Da nova geração. É verdade. Ah, não, já vai começar. Obrigado, Yoshi. Nossa, tadinho. Ah, não. Ah, mano, não faz isso com meu coração, não. Ah, mano, eu tô com mais. Obrigado. Vem. Não. Ah, mano. Vai explodir ou não vai? Me estravou. Ah, tá.
Ah, mano, só macho alfa, putito. Quer saber? Neve? Neve não. Sabe o que é que esse jogo é? Se jogo. Ai, não. Mano, aquele é... era um lugar lindo. Porque tem o máximo. Meu Deus, ah não! Já achei isso. Os dois emo. Wow! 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 Ficou só o Wow! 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 Ficou só o Wow! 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 Ficou só o Wow! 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 Wow!
Wow! Wow! Wow! Wow! Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Ficou só um. Wow! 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 Já chega disso, né? Até meus ouvidos tá doendo aqui. Cova da presente. Ó, que coisa bem feia. Tá, pera. Tá bonitinho. Pronto. Ó, que coisa bem feia. Olá. Olá. Ah, tá perfeita assim. Vamos lá. Ô louco, ô louco. Ah, chega bem, bem, que te que ne o te big big se nena cancho las es quisca li os escas es. Show you, yo, la,
Mogi Shoyo Naka Oro Ari Kansho Lash Yes Kishka Di Shos Kishka S Shoyo Yo La Mogi Shoyo Naka Oro Ari Kansho Lash Ah, tudo que faltava era essa. A hack tá em pastel de fogo. Ué? O que, feioso? Se você fala, né? Eu sou. A hack tá em pastel de fogo. Se você fala, né? Eu tô. Pega fogo. Meu pastel de flango foi tão alto que até agora tá tendo eco. Ô louco, eu sei que. Louco, mitei aqui. Vomitei. Eu comi feijão lá na casa do João. Tranquila. É. Quer saber? Eu vou querer o Kaizo Mario.
Feio, só se você estiver escutando isso, é... Rila! Manda o Kaizo Mairo. É, o Kaizo Mairo. Já sabe, eu vou querer o Kaizo Mairo. Mairo. Feio, só se você estiver escutando isso, é... Rila! Manda o Kaizo Mairo. É, o Kaizo Mairo. Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. O que tu mandou mesmo isso? Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. O que tu mandou mesmo isso? Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. O barulho que eu vou mais escutar. O que tu mandou mesmo isso? Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. Esse vai ser o barulho que eu vou mais escutar. O barulho que eu vou mais escutar. Wow. O que tu mandou mesmo isso? Wow. Wow. Wow.
Uau! Uau! Eu existo ainda! Nhê! Eu existo ainda! Nhê! Não existo ainda! Nhê! Não acabou não! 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 Eu comi... Não existo ainda! Nhê! Não acabou não! Eu comi... Não existo ainda! Nhê! Não acabou não! Eu comi... Não existo ainda! Não acabou não! Eu comi... Desculpa, Felipe. Não existo ainda! Não acabou não!
Já chega, isso tá ficando repetitivo, né? Né? Desculpa por isso, tá? Quem tá assistindo essa merda ainda? Não. Era, não era pra ter feito isso. Não.
cry. Desculpa, deu uma travada. Parece. É o pet o ex antigo, né? É, imagina. Não acabou ainda não, desculpa aí. Ué. Ah, 2015 a 2016, ovo Nitrix. Bem-vindo à semana do jogo. Nesse jogo você terá dois caminhos. Nossa, que bugado. Coins Bridge. Lá do Yoshi. Queen's Bridge. What the... Pera, o quê? What the hell? Meu Deus! Que é isso? Meu Deus! Manda a cabeça... Nossa, que fácil. Serra Danger. Serra Danger, não é nem Sal Danger, é Serra Danger. Sal Danger, não. Serra. Ah.
Bota! Agora os bichos estão. As serras estão se comunicando. Eu sei voar. Ah, vá. Ah, mano. A mim. Wata. Hã? Fox e Fio dormindo. Não, quer saber? Ó, você, cara. Você. Ó, eu... Foxy, sabe o que eu vou fazer contigo? Adicionar como moderador, por que não? Tô moderando assim. Bem-vindo ao meu canal. De nada. Obrigada. É. E bem-vindo ao meu canal que é. Só tô usando o save aqui pra ver o negócio, ver se vai. Gracias. Na muito bom. Hello, gringo Game Plus. Please. Ué? Nossa, eu fiz isso mesmo. Top. Ah, eu, tipo, tem um professor espanhol da Espanha. Gosto dessas corridas contra o tempo. Ah, mano, tem serra. Amém. Árvores pequenas.
Muito engraçado. Vai! Ah, não. É, não tem. Mano, meu professor de espanhol, ele vem da Espanha mesmo. Ai, ai. Ai, meu. Ah, tá. Dificulte assim. Meu de sei lá, vou vir na montanha culpa. Ah, já que eu tô com o Yoshi, eu já sei o que tem pra frente. Eu tele... Meu de... Nossa, verdade. Só sei que tá. Concordo, muito bugado. Ué, ué, dá de passar a fase? De novo? Ô, louco, vou querer... Deixa eu ver um negócio aqui. É um bug bugado, que buga um bug, que é bug bugado, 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 bugado.
tá de boa com isso. Pronto. Sabe, eu vou jogar o quê? Quais o Mario? Eu tinha dois cachorros, se chamava de novo, ele se chamava Repete. E de novo morreu. Então ficou Repete. De novo. Repete de novo, morreu. Morreu. Repete de novo. Pra quê? Eu já joguei. Já joguei. Ah, olá, para você que está assistindo esse vídeo. E daí, galera, Funitrix Games. Ok, já joguei. Ah, olá, para você que está assistindo esse vídeo. E daí, galera, Funitrix Games. Já joguei. Ah, olá, pra você que está assistindo esse vídeo. E daí, galera, Funitrix Games. Daí, galera, que eu já joguei. Ah, olá, pra você que está assistindo esse vídeo. E daí, galera, Funitrix Games. Daê, galera, que eu já joguei. Ah, olá, pra você que está assistindo esse vídeo. E daê, galera, Funitrix Games. Peixe da lareira. Daê, galera, que eu já joguei. Ah, olá, pra você que está assistindo esse vídeo. E galera, Funitrix Games. Peixe da lareira. Daê. Parou, tá chato, né? Mano, eu fiz uma escolha de baixar uma hack. Mano, eu fiz a escolha de baixar uma hack. E essa hack. Essa hack. Vocês já vão ver o que hack é essa.
Agora eu vou sentir ser o Pitron em pele. Porque olha o que, que eu baixei. Mano. Já sabe qual é, né? Ah, já começa uma maravilha. Mano, não, nem eu tô acreditando que eu tô jogando isso. Eu pensei que nunca ia jogar isso. Não! Nossa, essa hack. Ah, não. Meu Deus. Não, idiota! Ah, não. Ah, não. Você tá me tirando que tem bloco...
comer peixe cru. Que chata, olha. Eu não consigo nem pular. Vá merda. Mario, você é um grande de um fio do mal.
Opa, opa, opa! Passei. A Bibi esfirra. Essa é a ideia mesmo. Ixi, quebrei uma... Ih. Pronto, voltou. Quer saber, eu não vou jogar mais não. Não tô com cabeça pra isso. É, não é tão difícil. Pera, Adventure Hills 2? Existe uma continuação? A mesma coisa, só que eu mais saídas. Alright, let's go to do this. Yeah. Olha, tá bonito. Quase derrotado, baú. Volta e ataca de ventura. Ô louco. Larga de ser burro, bicho. Caraca, que bem feito, hein?
Ai, meu. Tá bem bonito. Mas tá muito mais foda que o mesmo, ó. Caraca. Essa porra que só trova, né? Vamos lá. Pera, não é possível. Ah, mentira. Festa é a bullet. All the other kids with the bump. Sério que não. Pera, que? Olha só. Pera, até Jean. Ah, vai tá. Quer saber? Eu vou continuar, hack. Só deixa eu ver.
Thank you.
sério? Meu Deus, chega. Olha,
complexo de positivo. Oca. Gui. Lemon smash. That is not enough. What? Chama-chepa. Aí eu tô com medo. É, onde está? Bora lá de novo, galerinha! Galerinha dos YouTube! Dos YouTube! Bora lá, galerinha! Bola, galera! Garela! É do Cip! Ah, eu já joguei essa hack faz tempo. Eu já joguei Mario Give Up desde 2016, 2015. Pra que você quer que eu jogue de novo? Eu não quero, eu não tô afim de jogar. Já joguei isso faz tempo. Eu só acho que eu tô relatando isso. Mas ok. Mm-hmm.
Não, não vou jogar não. Verdade.
vou acabar a live, que durou ainda 2 horas, não sei como. Mas ok. Essa foi a live e... Falou!